E aí galera, mais um vídeo aí galera. Tá eu e a nega e Gugu, ó. Mostra a goiaba, a galerinha que tu dissesse que ia dar pra galerinha. Aí a goiaba. Tá rasgando a goiaba, né nega? Se inscreve no canal. Inscreve no canal. Compartilha. Compartilha. Deixa o like. Deixa o like. Tamo junto. Galera, vou mostrar aqui a vocês aqui como tá ficando a fogueira que meu pai tá fazendo para pro São João agora. Eu não vou fazer aqui na minha casa não, porque agora no São João a gente se reúne a família, o filho dele e vai lá. Já vou rapaz. Só junta os filhos dele e a gente fica lá na frente da fogueira dele. A de Santo Antônio fica aqui. Aí essa outra a gente passa lá de São João. Beleza? Acompanha aí. Valeu. Olha galera. Eu não me canso de mostrar essa beleza a vocês aqui, galera. Finalzinho de tarde, olha. O sol. Como tá bonito o céu. Muito lindo. Muito lindo mesmo. Show de bola. Vou olhar ali agora, mostrar a vocês ali que ele começou a fazer a fogueira. Vamos lá. Tem o que, nega? Hein? Tem o que, nega? O que? Olha a lindava. Olha a lindava. Ela deixa não, vai dar uma chiqueira. Cadê, nega? É onde, nega? É onde? Tá fazendo? Bora lá. Vamos lá. Vamos embora. Que? Acho. Mostrando o negócio do São João, hein, nega? Mostra mais, nega. Mostra a fogueira. Vai mostrar a fogueira. A galerinha. Olha o sol como tá, galera. Pegado. Aqui a fogueirinha. Fogueira, nega? Olha. É a fogueira? É a fogueira? É a fogueira aí, ó. Peraí. Pera. Sai aí, nega. É a fogueira, né, nega? É a fogueira, é? Cadê as bandeiras, nega? As bandeirinhas do São João. Cadê? Ali. Aqui em cima, hein? Aqui. Cadê? Aqui, é? Hein? Aqui tem o Charlo de Gugu. Aí canta parabéns. É? Cantar parabéns. Olha, parabéns. Aí, galera, fogueira. Mais grandinha do que a minha. Tu vai oferecer a goiaba? Tu vai oferecer a goiaba a galerinha, não? Aqui é pro campo. Hein? Aqui é pro campo. Olha o campo aqui, o campo. Olha o campo aqui, o campo. Aí, aqui é pro campo.
Ah, ah. Ó, galera. E essa imagem aqui, ó. Show de bola, galera. Essas linhas aqui é para fazer a fogueira, tá cortando daqui, tá levando, botando lá. Não, bora se matar a mamãe. Bora, é pro campo. Voltando aqui, galera, eu dei uma volta ali no meio do milho. Já tem uns milhos já aqui do meu pai. No meu não, no meu tá bom ainda não. No meu pai aqui já, pelo que eu olhei aqui, no dia da fogueira, dá para catar alguns ainda no meio para assar. Vamos ver. Ó, o feijão dele tá começando a amadurecer também, ó. Aqui, ó, galera. Ó. Ó como já tá. Já tá. Isso aqui mesmo dá pra. Já dá pra assar já. Cozinhar. Tá vendo? Ó. Aí pelo que eu tô vendo aqui, esse aqui eu vou tirar. Pra não deixar ele aqui assim. Eu vou tirar. Mas pelo. Ó. Já, do jeito que ele tá aqui, já dá pra assar já. A cozinhar. Tranquilo. Aí já dá pra, no dia da fogueira, a pessoa procurar. Mostra aqui, ó. Esse daqui mesmo tem uns aqui, ó. E um dia pra tirar. Ó. Esse aqui, ó. Oi, oi. Esse Tô aqui vendo. também, ó. Esse aqui também, ó. Todos não. Mas. Mas aqui estão caindo o cabelo, parece que já tá bom, viu? Ó, É. ó, aqui também. Aí alguns aí, ó, galera. Então, Tá bom. mas não vou tirar não. Tá bom. Tem uns aqui que já tá bom já de tirar já. Tá vendo? Esse também já tá bom, ó. Então. O que tiver com o cabelo assim já tá bom. Já o cabelo seco assim. Aí já tem alguns já bons já de tirar já, galera. Só o meu que... Eu vou ser o último a comer milho do meu aqui. E esse vapor aí teu, nega? Hein, nega? E esse vapor teu aí? Hein? Esse vapor teu aí? Isso aqui é balanço. É balança, é? E aí, galerinha? E aí, galerinha? Tamo junto. Valeu, galera. Valeu, galera. O vídeo de hoje foi isso aí. Tamo junto, né, nega? Né, nega? Tamo junto. Valeu, galera. Se inscreve aí. Se inscreve no canal. Compartilha o vídeo aí. Deixa o like. Comenta aí, galera. Tô respondendo o comentário de todo mundo. Deus abençoe todos vocês aí. Beleza? Forte abraço.